Galerinha, tudo bom? Aqui é o Rafael da família Areão. Estou aqui com o Arthur, né? Hoje a gente vai fazer algumas brincadeiras aqui no nosso terreno, né? Hoje é domingo, né? A gente não tá podendo sair por causa dessa pandemia. A gente tá evitando sair, né? Com o nosso filho também. Então, vamos fazer algumas brincadeiras aqui no terreno, né? Vai ser super divertido, né? O Arthur adora brincar aqui no terreno. Tá estimulando a criançada de hoje em dia, né? Sair um pouco do game, brincar um pouquinho, né? Né, filho? O que você tá fazendo? Um café. Tá fazendo um café? Muita. Oi, pessoal, tudo bem? Tô gravando o vídeo. Eu tenho uma comida aqui, então vamos comer. Aqui é o tomate, aqui é o alface. Então vou colocar aqui a comida aqui. Essa é a comida. Você tá colocando a comida? Você tem um alface, tem um tomate. E qual que é o nome dessa comida, você sabe? É muito boa? Vou ter que arrumar uma panela pra você, viu? Essa sua panela de garrafa aí. Essa é nova, viu? É da roça. É da roça, hein? Essa... É comida da roça. É da roça. Vamos lá. Tá com uma cara boa, viu, filho? Essa comida. E agora? Nossa. Tá colocando tomate, o alface. Ai! Ixi, tem até formiga? A formiga é o tempero, né? Vamos lá. Que agora eu vou comer. Deixa eu ver. Você tem que mostrar pros seus amigos. Vamos ver a sua comida. Parece ser bom, hein? É doce ou é salgado? O que você vai fazer agora? Pegar a flor. Vai pegar a flor? É alface. Isso aí é alface? Esse alface tá queimado, né? Mais tarde vai ter uma fogueira aqui pra gente, né? Olha lá o bote. Tem alguém? O bote foi pra lá. Castanha? Pedra. Pedra, mas comida com pedra? Você acha que vai ficar bom? A gente vai ter que ferver, senão a pedra é muito dura. E a nossa cana não tá pronta ainda? Enquanto você prepara aí a sua comidinha, deixa eu dar uma olhada aqui na cana do pai. Vamos ver como é que tá. Aí, galera, plantei essa cana aqui já tem 6 meses. Eu achando que ia ficar pronta em 2 meses, que eu já podia comer cana. Até agora nada, tô só na esperança e na vontade de comer, né? Vamos aguardar o resultado dessa cana. Aqui tem um jardinzinho aqui, né? Que a mulher fala que vai cuidar, aí fica abrindo de mão. Ontem mesmo eu dei uma carpinada aqui no terreno aqui, que o mato tava um pouquinho alto, né? Preciso concluir direitinho ainda. Aí tem nosso pé de acerola aqui, ó. Nosso pé mágico, salvador de suco, né? A gente toma bastante suco de acerola aqui. Isso aqui é uma bênção aqui pra gente, né? Vai ser muito gostoso. Vai ficar gostoso? Vamos lá. Vamos voltar pra ver a comida do Arthur. O que você fez agora, filho? Doce. Um doce? E é doce do quê? Doce de parede. Doce de parede? E que doce que é esse? Ele é gostoso? Sim. Sim? Ah, mas você que fez, ele tem que ser bom, né? Bom. Bom? É um sorvete. Vou pegar aqui. Ó, e a nossa fogueira? A gente vai fazer... Vamos colocar um marshmallow? O que a gente vai colocar na fogueira, o quê? Marshmallow. Marshmallow? Ah, entendi. Oi, galera, conforme combinamos, já está de noite. Isso E o que a gente vai fazer? Fazer a fogueira. A fogueira. Eba. Não se esqueçam de deixar o like para nossa Inscrever no super canal. fogueira e Inscrever no canal. inscrever no canal. Vamos ver o resultado da nossa fogueira. Ainda não estamos em junho, na festa junina. Plástico vai queimar? Vai queimar, Rafa. Isso é madeira, vai queimar. Não, mas tá perto não.
Vai pro grande. Tá, mãe, vai. Quero ir aí. Não, não pode, tá bom? É perigoso ficar perto do fogo.